Vamos ver agora como é que vai ser o GLI lá na pista grande. Bom, estamos aqui a bordo do novo Jetta GLI. Ele tem algumas diferenças mecânicas. Ele tem um diferencial chama ELSD, que faz uma distribuição de tração melhor para as rodas. E aí você tem uma impressão de que de fato esse carro é muito mais no chão. Ele transfere a potência muito mais para o chão do que os outros Volkswagen que tinham essa plataforma desde sempre com essa mecânica. Agora ele tem um cavalo a mais, 231, não tem mais 8 bicos, agora são só 4 bicos de injeção direta, que são bem evoluídos, então ele consegue atender às normas de poluição e mesmo assim ainda entregar desempenho suficiente. A gente está indo entrar na pista atrás de uma Amarok V6 com meu amigo Eric Darvit dirigindo, pilotaço. Nós vamos dar duas voltas rapidinhas, vai dar para ver direitinho como funciona o diferencial, como funciona a tração. Aqui eu tô com o controle de tração no Sport e a gente tá dando um rolê aqui no circuito pan-americano. Legal é que 35,7 kg força metro de torque, você consegue botar o Jetta muito no chão. Você dá pé, você sente que ele anda. Vou te falar, vocês estão vendo aí umas imagens. Olha o quanto esse Jetta anda. Chegando na Amarok V6, bem pouquinho, mas estou chegando. Agora, quando chega na outra reta ali, que é subida, aí não tem jeito. O carro é muito plantado. Vou dar uma distanciazinha para a Amarok. Câmbio de 7 marchas tem a relação um pouquinho diferente, ele deixa até um pouquinho mais longo, vamos dizer assim. Então quando você está na estrada, ele é 9% mais longo do que o câmbio de 6 marchas, trazendo uma economia melhor de combustível, mas em compensação nas marchas menores você tem um aproveitamento melhor da potência e dos 35,7 kgfm de torque. Tentando se ajeitar. Nesse pedaço especificamente, você não consegue botar a tração tanto no chão assim como a Amarok, por exemplo. Você vê que ela consegue, por causa da tração nas quatro,
abrir um pouquinho. Compensação aqui na curva de alta, você consegue chegar um pouco mais. Mas aí entra na reta, ó. Igual. Foi o que eu falei. Até, ó, ela começa até a andar um pouquinho mais, ó. A Maroc agora. Esse carro está disponível a partir de R$216.490. Que sinceramente é uma pechincha para o desempenho que esse carro entrega. Todo mundo fala, nossa, mas é tração dianteira, mas é Volkswagen. Isso aqui é o mais perto que você vai ter de um Golf GTI hoje em dia. Então se você está órfão do GTI, é aqui que você tem que cair. Que carro legal, meu. Ó, como você trabalha, ó, como ele põe o carro pra dentro, ó. Você dá pé na saída e ele tá fazendo o carro contornar. Animal. É R$216.490 se você comprar o branco. As outras cores têm um acréscimo pequeno. E esse carro agora tem algumas coisas que ele não tinha. Ele tem, por exemplo, o banco ergonômico com ajustes elétricos e três memórias, além de aquecimento e ventilador de Roscoff. Posso arriscar minha cabeça dizendo isso, mas hoje eu digo de boca cheia, custo-benefício não tem melhor que esse aqui. Não tem. No Brasil, não tem. Claro, não é todo mundo que tem R$216.490 para comprar um carro. Eu não tenho. Se alguém tiver e quiser me dar, eu aceito, por favor, de bom grado. Pago seguro e IPVA, inclusive. Mas se você quer um carro esporte, né, esportivo, que entregue um desempenho, que é aquele carro que você pode usar durante a semana, mas também andar em track day, esse aqui é o bicho. É o bicho. Ó. Como você consegue acelerar virando e ele consegue se adequar com ELSD para colocar essa tração no chão. É animal. É animal. Parabéns, Volkswagen. Vocês acertaram. Agora esse carro vem também com o Volkswagen Play, né? Para todos os países da América Latina, ele vem com o Volkswagen Play. Ele é exportado para o México, fabricado aqui, exportado para o México, coloca no carro e ele volta para o Brasil. Então, esse sistema aqui é o Volkswagen Play, conhecido, que travava e agora está funcionando direitinho. Sistema desenvolvido no Brasil e que agora está em mais de 70 países em carros da Volkswagen, sempre fabricado aqui no Glorioso. Ele vem também com esse volante novo, né, que tem os botões aqui, que são todos de touch, basicamente. Ele é um pouco que nem os da Mercedes, tá? Então, onde você encosta, ele detecta que seu dedo está encostado ali. E quando você aperta, ele é uma peça só, isso aqui. Mas quando você aperta, ele sabe onde você apertou e ele vai pro lugar que você está usando. Então, é bem legal. Funciona o volume também, para cima, para baixo. Controle do ACC aqui e tal. É bem legal. Tem várias coisas que são bem dinâmicas nesse carro, né? Quando você bota no modo de condução esportivo, por exemplo, ele entra inclusive o ACC no modo esporte. O que isso significa? Se você está no trânsito, você para, o carro da frente anda e ele está no modo esporte, ele sai mais rápido e fica mais perto do carro da frente. Claro, ainda com a segurança de poder evitar a colisão, mas ele sai mais rápido
ele acelera um pouco mais e, além de tudo, ele reage mais rápido, né? Ele arranca mais junto com o carro da frente. O teto solar panorâmico é de insérie nos Jetta GLI. Na verdade, basicamente, o GLI vem desse jeito aqui. Ele não tem opcional nenhum, a não ser as cores. E aí ele tem algumas cores novas. Esse carro aqui que eu estou andando é o branco. Mas eu vou mostrar ali fora as outras cores para vocês. São bem legais. Vocês podem perceber, sim, eu gostei muito do carro. E sim, eu acho que se você quiser um carro esportivo, esse é o carro a se comprar. Jetta GLI 2023.